tá buscando, JP. E tá vivo, a bola vai chegando no ataque da equipe do Operário, vai fazer o chute! Gol! É do Operário, do Operário, do Operário! É dele, Leandrinho, L10, coloca a bola na rede, é o Operário Ferroviário chegando, assombrando o Rio de Janeiro, Leandrinho, L10, faz o primeiro gol do Fantasma, o Operário Ferroviário abre o placar. Perdeu, roubada de bola de novo, Gecarlo beliscou, pode fazer o passe, encontrou na cara do gol pra fazer e fez! Gol! É do Operário, do Operário, do Operário, do Operário! É dele, e... Ricardo Bueno, artilheiro, capitão, camisa 9. Aos 43.